representa sua vila, um povo da Mesopotâmia. Usou a cartografia que é útil para a nossa vida, e por meio dos mapas o mundo demonstrou. E lá na Grécia Antiga foi desenvolvida, teve melhorias e a técnica se aprimorou. Do Egito, Arábia até a China foram essenciais pros mapas. Em Assur começou e com os gregos ela se aprimorou. Representou, cartografou, pra nossa evolução cartografar ajudou. Em Assur começou e com os gregos ela se aprimorou. Representou, cartografou, pra nossa evolução cartografar ajudou.